Luan tá com espaço novo e mais espaço quer dizer o quê? Mais opção e variedade para você, para presentear sua mãe nesse mês das mães. Olha só, eles separaram algumas opções lindas para você presentear sua mãe. Tem flor necessaire, tem copos, objetos de Murano e muito mais. Se você tá procurando uma chaleira de vidro com porta-chá que vai direto ao fogo, aqui tem também. Chegou esse espelho infinito que é maravilhoso para presentear também, uma ótima opção e decorar a sua casa. Tem também de novidade essas toalhas térmicas sob medida, uma estampa mais linda que a outra. E aquela promoção do começo do mês continua porque sobraram algumas pouquíssimas peças. Jogo de copo, ele era R$ 26,90, tá por R$ 19,90. Esse mini processador de alimentos também tá com preço muito bacana. Era R$ 29,90, tá por R$ 17,90. Essa manta aqui imita pele de carneiro. É muito quentinha e gostosa, tamanho casal. O preço dela tá R$ 89,90. Era muito mais, era R$ 109,90. Kit de banheiro você encontra aqui também de R$ 119,00. Por 109. Cluan sempre deixa a sua casa mais bonita. Eles são fabricantes. Rua do Irídio 509, na Vila Molon. Cluan Home Decor. Essa loja é maravilhosa e você tem que conhecer.